E aí galera, Alan do Legoland aqui, bem-vindos novamente. Antes de começar o vídeo, como forma de agradecimento, vou deixar o nome dos membros aqui do lado. Por R$ 2,99 você se torna membro e me dá uma bela ajuda. Feito o agradecimento, bora pro vídeo. No vídeo de hoje, vou montar o Lego 6631, Steam Shovel, escavadeira a vapor. Aqui já estão as 47 peças dele. Ele é do ano que eu nasci, 1985. Vem com o minifig. Como de costume, vou acelerar o vídeo na montagem e já já eu volto para mostrar ele pronto e mostrar os detalhes para vocês. Até daqui a pouco. Pessoal, mais uma montagem finalizada, Lego 6631, Steam Shovel ou escavadeira a vapor, 47 peças de 1985 e um minifig, aqui o minifig, aquele rosto padrão de antigamente, os dois olhos e a boca, esse aqui tá com o sorriso meio sumindo, gasto, deve ser da vida amargurada, tá perdendo o sorriso. Aqui os eixos de antigamente, né? É engraçado que nas instruções, como pode ser visto aqui, tem essas duas peças aqui atrás, fala para colocar. Acho que é para travar o movimento. Se tirar essas duas peças aqui, ele gira, né? Para poder trabalhar melhor. Como uma escavadeira tem que ser, né? Então ele pode ir para o lado, girar para o outro, tá? Mas colocando essas duas peças aqui atrás, fica bloqueado e ele não gira mais. Detalhezinho. Uma marcha aqui, para trabalhar. E antigamente tinha essas montagens assim de botar uma peça entre quatro outros pininhos, né? Não, nunca mais vi montagem desse tipo, não sei se ainda fazem assim. Aqui a placa de sinalização de obra. A gente trabalhando. Então tá aí, Lego 6631. Se gostaram, curtam, compartilhem, deixem um comentário aí e até o próximo vídeo.